Mercury 30 HP, 2 tempos. O motor acabou de chegar aqui pra mim. O motor tá fazendo um barulho diferente, um barulho estranho. Na lenta ele vai, fica um pouquinho e depois morre. Vou tentar apurar aqui, descobrir que barulho é esse. Vou começar aqui pela remoção das velas. Vou dar uma apurada aqui para ver se isso aqui é limalha. Essa aqui tá mais sujinha, não tá dando para pegar o foco legal. Aparenta ter algumas limalhas. Soltei aqui a partida manual, só para poder fazer um teste. Aqui aparenta tá tudo direitinho. Só essa arruela aqui que pode fazer um barulhinho. Mas, como eu mostrei aqui no vídeo, eu dei a partida com ele sem a partida manual, coloquei uma cordinha aqui, puxei, ele pegou direitinho e o barulho continuou. Então, descartada ali a partida manual. As velas, mostrei aqui que haviam umas limalhazinhas, o que me deixa um pouco preocupado. Finalizado aqui o diagnóstico, entrei com a sonda, com a câmera dentro dos cilindros, notei bastante avaria, notei arranhões, passar para o proprietário a situação e a abertura completa do motor.